de ver a bagaceira. O menino tá de dois meses pra volta de trama. Isso é sua vida e tá morado. Versão brasileira, Herbert Richards. Mas fizemos, tá aí o garoto depois de dois meses de ter pegado sua motoca, tá como? Já tá com? Pero, bolololô,
Deixe seu like para fortalecer a família. Se inscreve, você que não é inscrito, chegou agora de paraquedas, tá sabendo de nada? Aqui só rola os graus loucos dos cachorros loucos. Graças a vocês, se inscrevendo aí, vamos bater 100 mil inscritos logo, logo. Fé em Deus que vamos bater 100 mil inscritos, pra ter nossa plaquinha de 100 mil inscritos na família, tá bom? Na suíte, demorou? Tamo junto, compartilha com os amigos. Segue aí o Instagram da família pra ficar por dentro de tudo e chegarmos a 10 mil seguidores. E até o próximo vídeo, demorou? Tamo junto, forte abraço. Versão brasileira, Herbert Richards.